Vamos então ver agora uns trechos, dois. Um primeiro da acusação e o outro da defesa. Começamos pela fala do advogado do PDT, o autor da ação. Não se trata apenas de uma reunião de embaixadores. Trata-se de uma pluralidade de fatos. Fatos com marcos pretéritos, eleição de 2018, que sem nenhuma prova robusta foi menoscabada, foi desprezada, dizendo que havia ilícitos. E eleições de 2022, com antevisão de conduta golpista. Se o resultado não fosse íntegro, não se cumpriria as decisões. Na petição inicial, lá atrás, já se falava que houve no ano de 2021, 23 acharques contra a democracia. E como essa ação é uma ação investigatória, rogou-se que o judiciário pudesse investigar. Que investigações e que tipificações foram essas? Tipificação de abuso de poder político, tipificação de conduta vedada, tipificação de desordem informacional, tipificação de uso indevido de meio de comunicação. Mas não há fatos, há apenas uma reunião. Como não há fatos? Será que vamos entrar novamente em estágio de cegueira coletiva? Como não há fato? Houve uma reunião com claro desvio de finalidade para desmoralizar as instituições. E de forma internacional, o que é grave, Excelências? Utilizou-se bens públicos para finalidades eleitorais, em várias vezes. Constrangeu-se servidores que foram ao palácio na calada da noite, estão nos autos isso. Utilizou-se a TV Brasil, desviou-se propaganda institucional para disseminar fake news. Utilizou-se aviões da FAB, isso sim, utilizou-se aviões da FAB, está nos autos, Excelência. Dano ao erário em várias oportunidades. Difusão sistemática de fake news. Ataques sistêmicos à democracia. Principalmente aos ministros. Veja que coisa pesarosa. Veja que cena triste da nossa história. E a esta corte. E ao STF. E, por último, tentativa nítida, nítida, de golpe militar, de golpe de Estado na conceituação de Cus Malaparte. Vamos ver agora um trecho do advogado de defesa, Tarcísio Vieira. Não está em julgamento, como quer se fazer crer, o bolsonarismo. Não se está a arbitrar uma disputa sangrenta, imaginária, entre a civilização e a barbárie. Não está em julgamento, mesmo porque o Tribunal Superior Eleitoral é um tribunal, não é um parlamento, não é um colégio eleitoral. Não está em julgamento, portanto, aqui, nesse processo, a validade, por exemplo, de um processo de direita para a vida política da nação. Nada disso está em julgamento. Não pode ser assim. Está em julgamento a reunião com os embaixadores, a vida muito antes do início do período eleitoral e das eleições, em julho de 2022, em que o presidente, sim, talvez num tom inadequado, ácido, excessivamente contundente, fez colocações sobre o sistema eleitoral brasileiro, sobre aprimoramentos necessários, sobre o sistema de colheita de votos. A impropriedade da via eleita, Excelências, é patente. Patente. São tipos que, num escrutínio severo, isso seria legítimo, teriam o condão de gerar multas. Ou por descumprimento do artigo 36, ou por descumprimento do artigo 73, ambos da lei das eleições. Multas, aliás, nos moldes de tantas que foram aplicadas pelo próprio Tribunal Superior Eleitoral em casos rigorosamente semelhantes. Não é preciso ter uma memória prodigiosa para relembrar que multas foram aplicadas pelo TSE ao próprio investigado, ao senador Flávio Bolsonaro, ao deputado Nicolas Ferreira, à deputada Carla Zambelli, dentre outros. Multas por falas de conteúdo desinformacional. Pelos mesmos fatos em julgamento, ministro Alexandre, o presidente Bolsonaro já foi multado.